Bom, então galera, eu vou chegar aqui pra ver. E aí galerinha, bora lá, estou aqui com vocês, galerinha. Eu tô com várias motos, né? Mas daqui a pouco eu falo pra vocês lá como estão a moto lá. Pra vocês verem tudinho. Carregando aqui, esperar mais um pouco. Posso falar? Oi galerinha, como minha motão, ó, grade, tá massa, né? Galera, se vocês estão perguntando se essa é uma XRE 300, é, galerinha, não é, é uma XRE 190, 2019. Pera. Eu vou te explicar como é assim as coisas que ocorrem aqui. Vou dar uma voltinha aqui pra você. Segura essa, hein? Essa na rabeta. Afastei. Aí eu vou comer aqui, tá? É, galera, como ela tá, beleza? Tudo cara, então como eu falo, vou botar aqui assim, ó. E usar. Aí isso aqui é água, tá ligado? Aí quando encher as garrafinhas, é porque você já alimentou. E comida tem um hamburguinho, um hambúrguer, aí você cuidar já era. Aí encher os dois, tu bora lá, né? Aí, vou mostrar pra vocês como é que funciona aqui no meu carro. Olha, se você quiser vender alguma coisa, tem como vender pizza, bujão de gás e água. Só vocês viram. E galerinha, tem polícia, tem uma hora que você vai chegar na polícia, que sua moto vai estar lá, ou senão vai dar no pátio. Então galera, não sai correndo na polícia. Você vem aqui no dólar e aceita. Pronto, aí essa setinha que vocês estão vendo aqui no mapa. Então aí você segue essa setinha e aí clica lá entregar e você ganha dinheiro. Olha lá galera, eu vou aqui. Na frente você vira à esquerda. Porque tá longe a seta. Fiquei perto daqui agora. Olha lá, galera. Tô já chegando. Eu acho que é lá na frente. Não sei direito. Galera, assim eu tô meio errado. Deixa eu voltar aqui. Porque essa rua só tem rua fechada. Aí você fica confuso. Aí, galera, quanto eu tô de dinheiro? Tenho vários, né? Aí eu tô juntando pra comprar F800. E eu gravo tudo pra vocês aí, pra você me acompanhar no YouTube, deixa o like. Galerinha, eu acho que eu me perdi de novo. Minha galera, cheguei. Cheguei, galerinha, ó. Aí vai estar essa setinha aqui, ó. Aí vocês vêm. Para, aí vem aqui, aí vem aparecer entregar. Ah, olha, agora olha no número, no valor, ó. Aí vai aumentar, 200, eu ganhei 258. Se eu não comprar a 800, gente, eu compro a 600.
Então, galerinha, já falei aqui pra vocês, não tem como mais falar, então, gente, deixa o like, comenta o que vocês acharam nesse vídeo e falou. Falou, galerinha, até...